Está a começar o debate da semana. Só os nossos convidados e senadores da política madeirense, Miguel de Sousa, António Trindade, aqui no estúdio da TSF, em transmissão simultânea também na Rádio Praia, e Ricardo Vieira, hoje ao telefone. Bem-vindos, bom fim de semana. Olá, boa tarde. E de repente parece que tudo paralisa. Parte do mundo está doente e a outra parte defende-se de um inimigo invisível que se expande de forma cobarde e silenciosamente. O que era importante dias atrás e por vezes indispensável passou a ser descartável. E assim, o mundo torna-se frágil perante todos e no confronto direto com a ciência e a tecnologia, numa sociedade aparentemente poderosa, mas que cai como um baralho de cartas. Ricardo Vieira, quer comentar? É verdade. No fundo, nós temos fragilidades sociais e pessoais que fazem parte da nossa vida. Já foram maiores, já foram fragilidades muito relacionadas com a falta de conhecimento, dos avanços científicos e tecnológicos. Hoje são fragilidades que têm muito a ver com a sociedade aberta em que vivemos, com a transmissão rápida de bens e pessoas entre várias partes do globo, e são, de facto, evidências que nos colocam várias questões. A primeira é de que, de facto, nós somos frágeis e precisamos de nos defender e de acautelar essa fragilidade. Eu julgo que as medidas que estão a ser tomadas vão nesse sentido e aplaudo as mesmas, porque acho que vão de encontro àquilo que é o sentimento comum. Uma proteção da nossa gente, evitar que chegue à Madeira o vírus, e se chegar, evitar que ele se propague. E, portanto, as medidas que têm sido tomadas vão nesse sentido. Então, neste caso, deixe-me colocar-lhe a última medida que foi colocada, colocar-lhe em comentário esta decisão do Governo Regional da Madeira em cessar a atividade de voos provenientes dos países onde há transmissão ativa do coronavírus. Sim. A medida agora anunciada por Dr. Miguel Albuquerque prevê que as ligações aéreas para a Dinamarca, para a Alemanha, para a Espanha, para a França e para mais dois outros países ficam limitadas, se não mesmo proibidas. Não percebi bem. Ele disse cessar a atividade, cessar os voos. Cessar. Não sei muito bem como é que isso vai fazer, por isso é que eu estou a dizer isso, porque há pessoas que estão cá e que precisam de regressar, há pessoas também que estão nesses países e que são madeirenses e que pretendem vir. Não sei como é que se vai operacionalizar isso, mas penso que isso deve estar pensado e espero que não tivesse sido tomada uma medida sem se prever esses casos, não é? Mas na sequência daquilo que Ricardo Vieira dizia no início, que é necessário tomar medidas no sentido de fazer com que o vírus não entre na região autónoma, concorda com esta medida? Concordo. Aliás, sabe, a Madeira, ao longo da sua história, teve imensas epidemias. Algumas até justificaram, por exemplo, a procissão do voto, como sabe, no 1º de maio. E, por exemplo, uma que ocorreu no século passado, em 1910, que foi a cólera, e que levou, por exemplo, que o Presidente da Câmara da Calheta formasse um cordão humano para evitar que entrassem pessoas ou bens para o concelho. E funcionou. A Calheta não teve, senão casos muito esporádicos, nenhuma morte causada pela cólera. O que significa que estas medidas defensivas, como também prova aquilo que aconteceu em Macau, têm, de facto, efeitos, e são importantes. E penso que nós temos que, pelo menos, ter o domínio de onde está a contaminação. Pelo menos evitar que ela se propague. E também confiar, eu que sou cristão e que sou católico, confiar também aqui na providência divina, porque eu acho que também aqui podemos ter algum apoio dela. Ora bem, esta decisão do Governo, em relação à comunicação que foi feita, a certa altura diz-se que foram já efetuados os contactos indispensáveis com o Governo da República para a efetivação desta medida e que aguardam apenas a autorização das autoridades nacionais. Ou seja, isto passa ainda por uma autorização nacional? Pois claro, porque a autorização dos aeroportos não é hoje matéria regional, é matéria nacional. Pertence à Autoridade Nacional de Aviação Civil, a ANAC, como se sabe, que gera os aeroportos. Além do mais, levanta um outro problema, que eu não sei como é que vai ser resolvido. Há muitas pessoas que vêm desses países, mas que fazem escala em Lisboa. Como é que vai fazer? Esses vão circular, não é?
Pois, há aqui um conjunto de questões de operacionalidade prática que não sei como é que vão ser resolvidas. Vamos ouvir aqui os nossos dois senadores aqui em estúdio para continuarmos com esta mobilidade do diálogo. António Trindade, Miguel de Sousa, quem é que quer comentar? Bem, deixe-me lhe dizer, Leonel, eu estou perfeitamente de acordo com a quer introdução feita por si, quer a introdução feita pelo Ricardo no que diz respeito ao tempo que vivemos e às fragilidades que efetivamente estes tempos comportam. Agora, temos que ter em consideração também a relatividade das coisas. É evidente que quando o Ricardo falava nas grandes pestes, nos grandes dramas que o mundo efetivamente viveu, e aqui também alguma referência, Ricardo, à providência divina, evidentemente que nós não estamos a falar em ambientes que abrangem e que atingem a Madeira. Isto são situações que atingem o mundo. Muito e, bem. Portanto, e a relatividade das coisas, a abrangência das coisas, tem que ser vista numa lógica, quer em termos de tempo, quer em termos de espaço a um mundo, quer em termos de tempo a algo que nós efetivamente não sabemos qual o limite destas ações. E evidentemente estas declarações do Presidente do Governo Regional têm aqui uma série de indecisões ou uma série de declarações que efetivamente geram necessariamente indecisões e que nós evidentemente não sabemos como correr. A verdade é esta, e evidente, todos os a grande parte dos nossos ouvintes poderão considerar que esta é uma tomada de posição certa, isolar a ilha, mas quando estamos a isolar a ilha, temos a isolar tudo. Temos a isolar a ilha numa lógica de incoming, mas também numa lógica de saídas. E evidentemente que além disso, estamos a falar numa lógica de isolamento de um setor que sempre foi considerado vital para os madeirenses. No fundo, tudo o que seja mobilidade, tudo o que seja comunicações, a verdade é que quando um presidente refere que vão cessar as atividades a todos os acessos aos países que tenham propagação ativa, atualmente eu julgo que ficarão poucos, eu não me estou a lembrar de um país que não tenha efetivamente agora propagação ativa, sobretudo dos grandes países emissores de turismo para a Madeira. O Reino Unido tem propagação ativa. Tem. O Reino não Unido. Não foi mencionado na relação do governo. Opa, pode haver. Pode não tem haver para o aqui, Sr. Trump. Para o Sr. Trump não tem. Atualmente, o Reino Unido é um país com propagação ativa, que tem casos de propagação ativa. E, portanto, é ir à internet e verificar essa situação. O que acontece agora é que temos que olhar. E eu referi aqui o conceito do tempo, que é muito importante. Nós, em situações anteriores, e aquelas que todas nós nos lembramos... Deixe-me ouvir uma primeira impressão de Miguel de Sousa para que possamos ter aqui uma opinião mais abrangente dos nossos convidados e já vamos aos pormenores. Muito bem. Ora, boa tarde sobre a todos. Decisões. O Ricardo nos está ouvindo e nós não o estamos a ver, mas deve estar igualzinho. Um grande abraço. Igualmente. E gostava de, em primeiro lugar, fazer uma declaração, já agora que temos até tido tratamento jornalístico nos nossos comentários. Então, se este também der tratamento jornalístico, eu pedia que declarassem que eu registro que ele ouve o que o Governo Regional está fazendo. Acho que isto é muito complicado, isto é muito complexo, implica decisões extraordinariamente difíceis de entender até e de ter a certeza que elas sejam as mais acertadas, mas o pior de tudo é não fazer nada. E acho que está a ser feito bastante, está a ser feito muito, e queremos acreditar que são, no bom sentido, que há informação para que isto sejam as medidas adequadas a cada momento. Ora, há duas faces da moeda neste tema. Há o problema humano
e há o problema económico. E nós muitas vezes somos tentados a pensar no dinheiro, porque geralmente o problema humano não está em causa o risco de vida ou de morte. E neste caso está. Neste caso está. A população está assustada, as pessoas estão preocupadas porque sabem que há uma probabilidade, talvez para morrer não seja tão grande, mas para ter a infecção é de algum modo assustador a possibilidade que isso tem. E por isso eu acho que estamos todos a olhar, e aqueles que estão a deliberar, a decidir sobre isto, estão a olhar ao lado humano. Estão a olhar, portanto, o que as pessoas acham que é preciso para se defenderem das infecções e dos problemas que os outros estão a ter. E por isso parece-me que estas decisões que podem parecer drásticas, radicais, porventura não são. Eu acho que até são aquelas que muitos estão a tomar quando já o problema está acelerado e já não há nada a fazer. E aqui estamos a tentar prevenir. Porque eu até agora acreditei que não havia maneira de nós impedirmos o vírus de chegar à Madeira. Mas eu estou a acreditar agora que se calhar isso é possível. Eu não vejo porque há uma vulnerabilidade. Obviamente, não depende só de nós. Há uma vulnerabilidade, desculpe-me, nesta questão, parece existir, que é a partida de Lisboa e Porto poderão viajar passageiros de outros países europeus. Podem, mas também eu percebi, pelo aquilo que ficou, foi dito pelo Governo, que vai ser intensificado o controle no aeroporto. Eu sei que neste momento já estão a ver a febre de todos os passageiros que chegam, seja de Lisboa, seja lá, de onde for. E portanto, é provável, não se pode ver a tosse, não sei se se pode conseguir se aperceber, mas para já são 30%, em princípio. Dos casos seriam através da febre que se detectaria. Mas eu acho que estamos aqui a tratar do lado humano. De mitigar, estamos a mitigar. Conter e mitigar. E eu percebo que aquilo que me foi dito, que saiu uma notícia da divulgação desta ideia por um empresário, e teve logo 7 mil concordos ou likes, como se diz, portanto, de apoio a esta ideia de fechar o aeroporto. As pessoas estão para aí, as pessoas querem se safar. E o que eu dizia, que eu tenho ouvido a diretora-geral da Saúde, que muito bem e fala sempre, e outras pessoas entendidas repetir que nós não conseguimos escapar, mas eu já estou a acreditar que isto tudo que se está a fazer pode até fazer com que a Madeira não tenha esse vírus e consiga escapar ileso. Tem esses riscos todos. Tem isso. Agora, há um problema económico. Mas nós estamos a perceber que para cada medida tem sido inventado, ou aventado melhor, um valor que será, digamos, disposto pelo orçamento do Estado ou o orçamento regional para estas consequências. O que eu acho é que ninguém vai ganhar dinheiro. Isto não vai ser um tempo que ninguém vai ganhar dinheiro. E o que nós temos que fazer é perceber se conseguimos arranjar dinheiro para que não hajam prejuízos que ponham em causa as para empresas. Minimizar. Não é nada de minimizar. É para não pôr em causa as empresas e perda de postos de trabalho consequentes. Isto é que tem que ser inventado, digamos, porque a gente sabe que é muito dinheiro e o nosso orçamento não tem a folga que talvez nós quereríamos. Miguel, deixa-me. Aprovou uma medida especial de layoff. Sim, facilitou o layoff na sim, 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 sim. Deixa-me só referir algo que eu julgo ser importante. E sem querer ser alarmista. Em situações anteriores, quando foram os incêndios, quando foram as cheias, nós tínhamos esta situação delimitada e muito circunscrita à Madeira. Portanto, houve um acontecimento, vamos ver como é que podemos recuperar, e em função disso há datas marcadas. Houve um acontecimento e houve uma recuperação. Só que este ambiente agora aqui é diferente. É um mundo que está efetivamente a sofrer, a passar por este ataque. O mundo está doente. E mais, o mundo está doente e não há prazos. Já vimos que a China começa a dar os seus primeiros passos
de recuperação. Foram dois meses. Nós sabemos que, efetivamente, vários países existem e que se diz que o epicentro europeu está ainda numa fase de crescimento. E para combater esse crescimento, evidentemente, há medidas. Só que não há timings. E quando estamos a falar numa situação social ou uma situação económica, não é bem assim. O que acontece? Eu não definir, eu não ter aqui qualquer hipótese de medir prazos para a resolução deste tema, isto quer dizer que quando eu olho para a frente, não é nos próximos 15 dias, não é um fecho do aeroporto de 15 dias, não é um fecho do aeroporto dos próximos 30 dias. Repare, enquanto houver esta capacidade, esta existência do vírus no ar, no mundo, eu vou ter o aeroporto da Madeira fechado, nós vamos ter aqui o isolamento ao mundo fechado. Eu tenho de dizer aqui uma coisa, e isto vale, evidentemente, mas vale. Oh, Tony, percebe? E eu não preciso do aeroporto aberto para nada, porque não faço tensões de viajar, como medida cautelar não, e de proteção pessoal. Miguel, e não estou à espera de ninguém. Miguel, portanto, deixa-me só dizer, evidentemente. É assim que pensam os madeirenses. É assim que pensam os residentes. Por isso eu ponho um like nesta deliberação. Miguel, é verdade. Mas o Miguel de Sousa tem responsabilidades empresariais. O Miguel de Sousa tem, evidentemente, eu tenho responsabilidades empresariais e tenho responsabilidades empresariais sociais. Mas aí entra o dinheiro do orçamento. Não. Repare, quando eu não tenho uma definição de limite, eu não posso estar aqui à espera que no próximo ano, enquanto não houver transporte, o Estado ou a região vão-me efetivamente indemnizar pela falta de negócio gerado ou pela capacidade de emprego. Repare, quando eu falo por mim e olho para os meus mil e poucos trabalhadores que tenho, evidentemente eu tenho que sentir aqui tem que haver aqui algum sentido de solidariedade também com esta gente, porque eu falo nos mil do grupo a que estou ligado, mas eu vou falar em termos de turismo. Nós sabemos que andam à volta de 15 a 20 mil pessoas que estão ligadas diretamente ao turismo. E eu não vou ligar até dos trabalhadores de uma empresa gerida pelo Miguel de Sousa, que abastece efetivamente o grande parte do setor hoteleiro ou do setor da restauração. Evidentemente, o que me parece aqui é que há outros exemplos no mundo de tomadas de posição oficiais e de controlo. E de controlo, de rastreio e de controlo. Eu tenho lhe a dizer uma coisa, eu nunca me senti tão seguro como estou dentro dos hotéis onde estou atualmente, com as medidas de higiene que foram efetivamente implementadas. Porque, no fundo, nós temos de ter a consciência de uma coisa. Todo este tratamento profilático que é feito nos hotéis é para efetivamente se defender de um eventual caso que possa aparecer. Mas, António Trindade, mas o problema é aqueles que vão entrar. Não, não já sabe estão. Em que estado os é que vão entrar ou os que não, já estão. Nós já vivemos no. E não é só isso, quer dizer. Imagine o efeito que tinha no turismo descobrir-se na Madeira casos do coronavírus. Ricardo. Ricardo, tal como estão criadas as condições nas acessibilidades, você tem inclusivamente agora os transportes nacionais que continuam abertos, e eu diria, onde é que eu efetivamente posso ir buscar uma maior garantia de proteção, será num cliente onde já há medidas fortes e onde há consciencialização em relação ao turista que quando se propõe vir para cá já está efetivamente muito, muito, muito controlado no que diz respeito a essa eventualidade de ter efetivamente o vírus, ou uma circulação que continua a acontecer em termos nacionais e que efetivamente em termos de aeroportos não são controlados. Eu diria, olha bem, Agora, o regresso dos estudantes, por exemplo, na Páscoa. Não é só estudantes. É toda esta movimentação de um
digamos, de um leque de gente, de um leque de passageiros, em relação aos quais não vai ser efetivamente, não vai ser feito o controle, ou não tem sido feito o controle agora. Quando nós dizemos que não há um caso na Madeira, cuidado, há que ter muito cuidado, e o alerta em termos de mensagem empresarial para fora, não tenho usado esse argumento. Neste momento, claro, isto, claro, não claro. É neste momento, amanhã pode acontecer. E, portanto, está e não há ainda a inovação. Repara, nós não vivemos num ambiente como foi na China, onde as pessoas foram efetivamente obrigadas a ficar em casa. Agora, a China recupera, ou a cidade de Wuhan, o próprio território onde se situava a própria cidade, recupera porque houve medidas drásticas de permanência, efetivamente, em casa. As pessoas não sabiam uma quarentena efetiva. Mas, o que é que não se pode? Isto só para... É muito importante ter isto em consideração. Mas aqui não se pode tomar essa posição, que não é ditadura, mas estão a pedir isso. Mas, que as pessoas fiquem em não, casa. Não, o que eu pergunto é se nos 7 mil likes que puseram a esta notícia, se estas pessoas estão efetivamente dispostas a fazer esta quarentena, não sair de casa. Vamos ouvir aqui a opinião dos nossos outros convidados. Ricardo Vieira, sobre isto. Eu acho que há aqui também algum populismo, reconheço isso. Os tais likes andam muito à volta disso, não é? Há pessoas que a emoção, o medo, esta intranquilidade, o medo, justifica medidas radicais. O pânico criado. O pânico, exato, o pânico. Só que, na minha opinião, a nossa situação é diferente da China. Porque a China, o problema é que foi criado lá. Nós, se recebermos casos positivos, é por via das entradas, das acessibilidades. Portanto, quando se sabe, não há em Portugal, nem na maior parte dos países, que eu saiba, pelo menos até agora cientificamente não me vieram dizer isso, casos novos que tivessem surgido sem ter uma origem na China. E, portanto, essa cadeia é uma cadeia que a gente pode tentar evitar. Depois há outra coisa que é importantíssimo também referir. Nós temos, infelizmente, o nosso hospital não tem todas as capacidades do mundo. E as máquinas de ventilação não são tantas quantas, provavelmente, esta circunstância exigiria. Portanto, é muito importante que se dilate no tempo, que se evite que a propagação atinja picos muito altos, que ela seja pelo menos gradual, muito gradual, de forma a que podemos, os nossos serviços de saúde, possam responder a eventuais casos que surjam e que sejam detectados. Ricardo, eu entendo perfeitamente o que está a dizer e por isso admitiria, faria aqui sentido, primeiro, duas coisas. Que o Governo tivesse tentado fazer a profilaxia, desde logo, nas saídas das diferentes origens. É um custo adicional, é algo que eu estou convencidíssimo que vai sair mais dia, menos dia, em termos europeus, a garantir à saída dos aeroportos haver esse primeiro rastreio. Isto era um custo que nós podíamos, inclusivamente, ter assumido para fazer esse rastreio. Não é fácil operacionalizar isto. Desculpa, mas Ricardo, a situação, assumamos uma coisa. Sem ser alarmista, esta tomada de posição, você dentro de uma semana, a hotelaria madeirense fica reduzido a 5 ou 4 ou 5 ou 6% de ocupação. Esta temos que encarar, olhar isto muito friamente. É um prejuízo que se pode contabilizar. Mas por isso, o Governo anunciou todos os contactos tenham que ser assumidos depois. Agora, tem que ser fixada uma data de revisão. Eu julgo que eu não ouvi não, hoje. Dito. Eu não isso ouvi. Foi dito, não. Foi dito. Sete dias. Nos próximos sete dias. Até aos próximos sete dias. Não me parecia que era esse contexto que estava a ser visto. A situação. Eu estava a dizer que o Ricardo aqui acabou de falar num tema que nós não temos a informação toda. Não temos a informação toda. Estamos aqui a falar só por aquilo que se ouve e que se lê. Mas, por exemplo, este tema de que se o nosso hospital está preparado ou não. Pode estar muito bem preparado para 100, mas pode não estar nada preparado para 1000. E, portanto, há que evitar que haja 1000 infectados.
porque nós conseguimos tratar de 100, mas não conseguimos tratar de 1000. E, portanto, isto muito até bem. Pode ter a ver com isso. Pode ter a ver muito com bem, um bem. Tema que é o limite até onde se pode acudir às pessoas. E, portanto, não pode acontecer. E se não puder acontecer, muito bem, há muito que fazer bem. As coisas para que não aconteça. Em Itália, por exemplo, hoje como não há... A Itália? A Itália já não tem recursos para acudir. Já não há gente já disponível. Fazem seleção de, já fazem seleção de contaminados. Exato. É verdade. O que é que pensa Ricardo Vieira, os nossos comentadores, da afirmação ontem do Primeiro-Ministro de que era um caso de sobrevivência? Ou seja, essa expressão relativamente ou bastante dramática mesmo, de sobrevivência, não dá suporte a este tipo de decisões como o Governo da Madeira tomou? É uma questão de sobrevivência? Eu acho que os governos da Europa estão a tomar este tipo de medidas. Eu julgo que há aqui uma concertação europeia sobre esta matéria. E porque sentem que a propagação está a atingir níveis muito altos e progressões muito grandes, ao contrário do que já acontece na Coreia e na China, onde há, felizmente, regressão. Mas aqui na Europa não está a conseguir. E por isso nós temos que adotar aqui medidas. Num espaço continental que não tem as regras da China, como muito bem disse o António, nem sequer as regras da Coreia do Sul, onde as pessoas livremente circulam, onde há uma grande mobilidade a todos os níveis, e, portanto, os governos têm vindo a subir o tom, julgo eu, com esta preocupação. É que se esta coisa atinge níveis bastante significativos, nós não temos meios nos hospitais para atender as pessoas. Nós não temos. É preciso máquinas de ventilação. Quantas máquinas de ventilação tem o país? E nós estamos numa circunstância de até sabermos todos que temos um limite em termos de serviços hospitalares nos mínimos, porque vamos fazer até... precisamos de um hospital novo. Isto até não é ter aqui condições. Nós sabemos todos que não temos as melhores condições. Porque só esta situação é que nos leva todos a lutar por ter um hospital novo. E toda a gente está de acordo com isso. E toda a gente contribui para isso. Ora, tanto, nem que seja só por causa disso, já vale a pena perceber que nós temos que ser atingidos pelos mínimos, se é que vamos ou temos que ser atingidos. Agora, se não há maneira de escapar a isto, e eu já acredito que há, mas se não há maneira de escapar a isto, tem que ser pelos mínimos, porque naturalmente se percebe que nós não temos as condições para uma epidemia alastrada e generalizada por muitas pessoas. Não temos, não. Esta decisão... Temos que diluir no tempo os casos. Isso é fundamental. Esta decisão é evidente que é drástica para uma situação que é também complicada e de grande acuidade. No entanto, conforme dizia António Trindade há pouco, dentro de uma ou duas semanas a hotelaria estará reduzida a 3, 4, 5% e outras empresas, bares, discotecas, por aí adiante, onde há a vida normal, digamos assim, corre-se o risco de haver falências, de haver situações de falta de tesouraria, de haver funcionários que não recebam ordenados no fim do mês? Falta de tesouraria, de certeza que já deve haver este mês. Se haverá, a falta de tesouraria, se necessariamente haverá. Atrasos de pagamentos, necessariamente haverá. Agora, há um fator aqui que é importante e para mim ainda é mais preocupante. É a própria desresponsabilização nos cuidados de higiene que se passam aqui. Repare, quando fechar, o meu grande receio é que as pessoas digam: bem, já não há acesso, já não vem ninguém, agora podemos estar efetivamente à vontade. Aliás, um pouco aquilo que aconteceu com os jovens que foram para as praias há dois dias: olha, estão as escolas fechadas, agora já podemos fazer o quê? Vamos todos para o Regabov. Isto, se a tomada de posição efetivamente é esta, então tem que ser levada às últimas consequências. E aqui a consciencialização de que esta mobilidade tem que ser fortemente reduzida. Mas aqui o meu grande problema, a minha grande dúvida é esta. É porque nós não dependemos só de nós próprios. E aqui, e esta é o meu grande ponto de interrogação, é que eu isolo durante 7 dias, durante 15 dias, mas o mundo está com este problema. E, portanto, nós vamos ter aqui um ambiente que estamos orgulhosamente sós, orgulhosamente reduzidos à nossa escala insular, mas onde
os cuidados a ter muito facilmente podem ser fortemente entrarmos aqui num ambiente de desresponsabilização, e esta é, quanto a mim, ainda o meu grande problema, porque a tomada de posição de continuarmos a entrar, nós sabemos que há muitos madeirenses de férias, há muita gente que andou em zonas, que andou ou que ainda anda em zonas muito próximas de zonas de grande risco. Agora, esta gente, julgo que já chegou, esta gente está a chegar. Portanto, e havendo esta possibilidade da ligação de Lisboa e Porto, vai ter que ser, vamos ter que os assumir. E correndo inclusive o risco, depois, é de estar numa ilha, não é protegida do exterior, mas sem proteção do exterior. E isto, para mim, eu julgo que é uma situação, eu não quero ser alarmista, mas tem que ter um mínimo de realismo para achar que cortes deste género têm que ter em consideração uma série de vertentes que eu não sei se foram efetivamente assumidas agora. Há outros exemplos que poderão ter ajudado a tomar essa posição, além das razões de saúde, que aqui já foram focadas, além da expressão do Primeiro-Ministro de sobrevivência, mas, por exemplo, Macau teve sucesso porque fechou. Aqui ao lado, os Açores decidiram fechar. A região, digamos, que está nessa linha. O exemplo de Macau tem circulado muito como um caso de sucesso porque fechou as fronteiras. E pôs a tropa na rua. Foi fechar e pôr a tropa na rua, mas ninguém sabe. A disciplina social tem que ser muito grande. Não é? Eu julgo que esse. É que, repara, vamos lá ver. Parece-me a mim, e eu julgo que dentro de 7 dias se vai analisar, evidentemente, que saber inclusivamente se com o maior controle da mobilidade, a maior consciencialização do próprio madeirense ou dos nossos residentes, se num espaço de 7 dias, num espaço de 15 dias, e se sobretudo criarem um rastreio possível à entrada dos nossos turistas, ou turistas da deslocação. Não é só do turismo que estamos a falar. A Madeira tem uma dependência muito grande da mobilidade com o exterior. E este parece-me algo de importante em criar as condições do maior rastreio possível, do maior controle possível, com explicação aos próprios cidadãos, aos cidadãos e aos residentes na Madeira, dos cuidados que efetivamente têm que ter. Bem, é esta que eu efetivamente espero que dentro de uma ou duas semanas já haja efetivamente resultados e haja sobretudo uma consciencialização por parte de todos nós no que diz respeito a medidas que hoje são extraordinariamente rigorosas, mas que possam permitir, dentro de um espaço relativamente curto, uma relação com o exterior que nos venha dar uma garantia aqui de ambientes, e aqui diria eu, de sobrevivência regional, noutros termos. Ora bem, estas situações provocam sempre opiniões divergentes, e a propósito do encerramento das escolas, Adalberto Campos Fernandes, que foi ministro de António Costa, ontem comentava relativamente aos prós e contras desta situação. E isto tem a ver com aquilo que já se falou aqui sobre o comportamento social de cada um das pessoas, ao fim e ao cabo, de cada um dos cidadãos. E Adalberto Campos Fernandes dizia: parece muito imprudente ignorar os novos modelos de organização populacional, a vulnerabilidade dos mais frágeis, os fluxos de mobilidade, a circulação de pessoas e a complexidade da interação social da vida atual. Ou seja, Ricardo Vieira, não basta fechar os acessos do estrangeiro, vamos ter acessos do continente. É importante saber como é que estas pessoas se vão comportar, se vão ficar em casa, se vão andar em grupos, se vão respeitar o facto de não irem à escola, mas terem que se recolher, ao fim e ao cabo. Bom, eu acho que aquilo que o António estava a dizer, com o qual eu concordo absolutamente, há aqui uma atitude cívica, que é coletiva e que é individual, que todos nós temos que ter.
e para o qual é essencial. Quer dizer, todas estas medidas podem efetivamente não levar a nada ou serem praticamente insucedidas se nós aqui formos irresponsáveis. E portanto, nesse aspecto, estou de acordo com o António. Há aqui uma questão cívica que é importantíssima e acho que o Governo tem feito algum esforço no esclarecimento dessas matérias e na divulgação das medidas que são necessárias. E por isso eu acho que uma coisa não tem necessariamente que contradizer a outra. Porque o que está aqui, de facto, em causa, isto é um problema, no fundo, de conflitualidade de valores, não é? O valor económico, o valor da nossa atividade económica, que vive muito do exterior, que é um valor muito importante. Mas há um outro valor também muito importante, que é o valor da saúde pública. Onde é que está o interesse público? Qual é o aspecto mais importante para o interesse público? Eu julgo que é a saúde. Eu julgo que é a saúde. E, portanto, nesse aspecto, eu acho que o Estado deve minimizar as empresas e os trabalhadores que sejam afetados por estas medidas, mas não deve deixar de tomar estas medidas. E associado a isto, implementar junto de todas as comunidades, escolares, familiares, tudo, essas medidas importantíssimas de responsabilização. Isso não tenho dúvidas que seja. Miguel Sousa, há pouco já falou na questão da indemnização ou da participação do erário público nesta questão para salvar empresas, para... Parece que é uma linha de crédito. Parece que é uma linha de crédito. Sim, mas nem todas as pessoas podem pagar este crédito. Como é que vê este tipo de medidas de apoio que foram anunciadas? Tanto o Governo da República, por exemplo... Só para completar o que se estava a falar e o que o Ricardo estava também a dizer, eu hoje fui buscar a minha neta à escola e disse, então, agora tens... 2 semanas de férias. Ele disse, não, é 1 mês, mas tenho que ficar em casa, não posso sair de casa. Ela sabia perfeitamente que esta dispensa das aulas implicava uma reclusão forçada na sua própria casa. Portanto, isto quando uma miúda de 8 anos tem bem presente esta recomendação ou coisa, isto é sinal que vai entrando nas pessoas. Mas acho que já falamos até bastante sobre isso. Mas eu gostava de registar um pequeno pormenor. O pormenor disto é que o mundo hoje está feliz, amanhã pode estar no meio de uma infelicidade terrível. Nós estamos a falar dos aeroportos e há 1 mês ou menos os jornais nacionais acusavam a Ana Vancy de estar a fazer um lucro extraordinário para além daquilo que era orçamentado para o funcionamento dos aeroportos naquilo que era a sua concessão, de mais 1.000 milhões de euros do que estava previsto. Isto em receitas comerciais e em taxas cobradas e etc. Olha, de repente não tem ninguém nos aeroportos. E de repente, portanto, vai ter uma dificuldade bastante grande. É a tal fragilidade que falava. É a tal fragilidade. O que quer dizer que isto só a reagir é muito mau. E pelo que se percebe, não se pode prevenir, sobretudo. Porque há coisas que nós não imaginamos. Ainda que parece que tenha havido alguém que escreveu em 1981 sobre um vírus em Wuhan viria e tal. Portanto, isto às vezes há uns que na altura nós chamamos de louquinhos, depois passam a ser as pessoas que viram para a frente profetas. E que profetas também, é verdade. Vamos sair deste assunto, não sei se alguém quer dizer mais alguma coisa para fechar. É muito importante referir quando se está a falar, normalmente quando se fala no dinheiro público, fala-se, toda a gente pensa que é subsídio. Sim. Evidentemente o subsídio traz dinheiro para o mercado. A linha de crédito facilita o crédito em si. Não gera, efetivamente, os ditos cash flows, não gera a riqueza em si. É fundamental que se tenha consideração porque, em relação aos 7 mil likes, é preciso perceber estas pessoas que há, evidentemente, uma quebra de receita regional efetivamente grande. Mas eu estou perfeitamente... Mas vão haver subsídios a fundo perdido, nomeadamente para suportar aqueles que vão ficar em casa a cuidar dos filhos. Pois, mas essas são situações gerais. Não estamos a falar com esta tomada de posição de hoje no que diz respeito à redução de fluxos. O que é que pode acontecer, eventualmente, é
os empregados já não precisarem, digamos, deste recurso ao subsídio, porque não há clientes a tratar. Esta, tínhamos essa consciência que isto pode efetivamente acontecer, situações deste género, mas percebamos que é uma tomada de posição por 7 dias, tanto quanto eu recebo a mensagem da vossa parte, que vai ser olhado, mas foi aquilo que nós ouvimos. O que me parece, eu não ouvi com essa, não ouvi, talvez foi logo no início da intervenção. O que é particularmente importante é que todas estas medidas possam ser tomadas em espaços relativamente curtos no tempo e adaptados às circunstâncias, que me parece serem particularmente importantes, e quer para maiores restrições, quer para um eventual abrandamento desta situação com que efetivamente nos deparamos hoje. Outra situação, além das empresas, é a questão dos governos, ou seja, nós temos tanto um governo da República como um governo regional com graves problemas financeiros, ou seja, Miguel de Sousa, o governo da República e o regional vão ter redução nas suas receitas devido a esta crise, menos impostos gerados, enfim, e aumento grande das despesas sociais, ou seja, vai derrapar, tanto na República como na região. É natural, como quando foi o 20 de Fevereiro, quando foram outras circunstâncias extremas, em que é só prejuízo, não vem uma boa notícia no meio dessas situações de catástrofe. E por isso isto vai custar, mas tem que custar, não há maneira. Esperemos que, mais uma vez, o Estado seja o Estado e seja para todos, não só para o continente, e que o Governo Regional também, naturalmente, faça uma revisão do orçamento no sentido de disponibilizar algumas verbas para coisas que não tinha previsto e que afinal vão ser necessárias. Isso é a regra da gestão pública, da gestão económica, privada, de tudo. Não há maneira de poder ultrapassar isto sem fazer as alterações que se impõem. É muito natural que haja orçamentos retificativos. Isso é um pormenor técnico. É um pormenor técnico que naturalmente vai ser imposto. Mas isso, claro, o secretário das Finanças, neste caso é o vice-presidente, há de fazer aquilo que é adequado. Para já, a parte política é a Assembleia Regional e o Governo entenderem sobre quais a disponibilização de verbas para as circunstâncias que sejam necessárias. Nós ainda não percebemos quanto é que vai ser preciso, se é que é para acudir ao essencial. É preciso perceber, desde logo, que é muito dinheiro, e ver em que circunstâncias e com que critérios é que se pode ajudar pessoas e empresas. Hoje foi anunciado por Miguel Albuquerque na conferência de imprensa que já estão a ser tratadas as questões para que a região possa contrair um empréstimo no sentido de auxiliar as empresas da região, nomeadamente o setor turístico e de animação, que está a sofrer com esta questão. O Presidente do Governo falava exatamente e com grande ênfase na questão das empresas de animação turística, que estão naturalmente mais a sofrer diretamente com a ausência da mobilidade e da circulação das pessoas. Ricardo Vieira, parece-lhe bem isto que foi anunciado em termos de apoio ao meio empresarial? Parece-me bem, mas acho pouco, sinceramente acho pouco. Acho que os problemas não se reduzem apenas à questão dos trabalhadores, ou seja, da segurança social, de ter agora uma abertura para as faltas que vão ser dadas por causa do coronavírus e abonar o trabalhador que tiver esse tipo de faltas. Não se resolve também apenas com linhas de crédito, é preciso de facto medidas mais efetivas. Até agora ainda não vi bem o que é que se vai fazer sobre essa matéria. Vamos ver, não é? Vamos ver. Eu estava a fazer contas aqui muito, muito por alto, mas eu estimaria que uma medida destas, um decréscimo tão radical como este, gerará aqui uma quebra da volta, só para o setor do turismo, à volta dos 80 milhões de euros mês.
Portanto, temos que ter a consciência desta situação. E, portanto, o que é que irá acontecer ao tecido empresarial que gerava, efetivamente, gera, e esperemos muito bem que dentro em breve possa passar a gerar. Isso são as receitas. Isso é a totalidade das receitas. Eu estou a falar na totalidade das receitas do setor turismo. Eu diria hotelaria. Mas isso são as custos, são as receitas. Estamos a falar das receitas. Mas 80 milhões de euros por mês. As minhas contas, por alto, diria que a quebra de receita estimada entre o setor da hotelaria, o setor da restauração, o setor da animação turística, deverá gerar aqui os 80 milhões de euros. Porque parte do princípio que a hotelaria geraria aqui entre 60% a 70% das receitas, e a partir daí poderia chegar aqui a uma previsão desse valor de receitas mensais. Evidentemente, é que não desses 80 milhões estão aqui incluídos os próprios 10 milhões que são em sede de IVA. Será evidente esse valor. Mas parece que não façamos propriamente aqui uma análise só económica da situação. Eu, como cidadão, tenho a perfeita consciência de todas as preocupações onde efetivamente me insiro, onde eu não posso deixar de ter em consideração é da responsabilidade que, como empresário, tenho em relação ao meu universo, da minha equipe de colaboradores, claro, assim como claro, cada um de nós tem que ter necessário para não cometer os meus colegas de trabalho não são funcionários públicos. Os meus colegas de trabalho têm, evidentemente, uma relação direta com os resultados, com as receitas do grupo, que não são propriamente aquelas que é a estimativa de um funcionário público, que de uma forma ou de outra se vai, evidentemente, adequar, e onde, eu estou convencido, vem este grande universo da preocupação, digamos, de estancar a relação com o exterior. Epá, quem não tem uma relação direta com a relação com o exterior, evidentemente, não tem o mesmo tipo de preocupações que todos aqueles que estão envolvidos em setores onde, ou seja, a sua área base é a relação com o exterior. Ou seja, deixe-me aproveitar a sua presença aqui, já que é uma das partes interessadas. Se há hotéis que podem estar a 25%, a 30%, o vosso grupo estava muito bem nesta altura? Não, estava bem, eu não queria focar aqui o específico. Mas é só para vermos que daqui a uma ou duas semanas disse que poderá estar a 5%. A minha expectativa, eu estou quase. A atual ocupação e as previsões de março e abril davam-me estimativas de ocupação andar entre os 80% e os 90% de ocupação dos hotéis. Evidentemente, tem que estar preparado para que a taxa de ocupação 5 se tiver. Porque, evidentemente, quando temos uma relação de dependência tão grande com o exterior, e este exterior é cortado, e aqui fica por esclarecer como é que a TAP vai garantir o transporte de turistas que chegam a Lisboa, mas que vêm destes países da propagação ativa. É Lisboa que o vai fazer, e eu julgo que são temas que vão ter que ser discutidos entre os governos, não é? Mas só que uma TAP, se lhe cortam o transporte dos turistas para cá, quer isto dizer que vai ver naturalmente reduzida a operação a um ou dois voos por dia. E, portanto, temos que ter tudo isto em consideração. Evidentemente, vamos esperar por estes próximos 7 dias para assistir. Miguel de Sousa, quem fala no meio empresarial, fala na hotelaria e fala também na animação, nos bares, nos restaurantes. Tudo isto vai ser de veras afetado. Sim, mas obviamente não há outra maneira de vale a pena tomar uma decisão destas, porque tem que sair. Isto não é uma coisa que tenha tido vamos sair da normalidade para voltar à normalidade, ao fim e ao cabo. Não. O Trump, a casa, eu acho que até o pior vai ser reconstruir um bocadinho a seguir. Desculpe, Ricardo Vieira está em casa e diz que... Está.
estava a dizer que o Trump acaba de decretar estado de emergência nos Estados Unidos. Pois. E ele esteve ontem a apertar a mão ao Bolsonaro. E eles andaram a poupar, não faziam testes, a não ser quem já estava mesmo com quase absolutamente certo de estar infectado. Porque eles, aquilo é o país da poupança, aquilo não existem serviços de apoio sociais, de saúde, etc. Cada um sabe-se quem puder. Ora bem, vamos mudar o tema, até porque, enfim, já esgotámos talvez aquilo que podemos dizer. É evidente que podemos sempre especular, mas também não é essa a nossa missão. Mas dentro da mobilidade, vou lançar esta questão, que foi assunto de debate no Parlamento da Madeira. O Ministro das Infraestruturas, Pedro Nuno Santos, com a tutela da TAP, recusou vir ao Parlamento da Madeira depois de uma primeira anuência e já existir uma data marcada para o efeito. A audiência seria para explicar os preços dos bilhetes da TAP e recordo que o Ministro disse assim: não tenha dúvidas que se o Estado não estivesse na TAP, a preocupação com o custo dos bilhetes da Madeira não teria lugar no Parlamento, já que a empresa seria totalmente privada. Prosseguia o Pedro Nuno Santos, rematando: comia os preços e calava. Miguel de Sousa, quer comentar esta situação? Sobre o comia ou sobre o calava? Sobretudo, sobre a frase e sobre o facto do Pedro Nuno Santos não vir ao Parlamento da Madeira. Isso é uma pesteira, é um atuarda, de um radicalismo que não se admite num ministro de Estado e em Portugal, ou seja, lá onde for. Isso só acontece porque se permite contra a Madeira tudo aquilo que venha. Não há limites. É uma situação que eles não conseguem resolver, não conseguem controlar a TAP para que ela tenha não só um serviço como um preço adequado às circunstâncias, envolvendo nisto o subsídio que já ultrapassa muitas dezenas de milhões de euros, como se nós é que tivéssemos provocado isso, e que eu penso é que tudo isto precisa novamente de uma intervenção superior, que não é do ministro. Ele fugiu ao debate porque ele percebia logo que não tinha razão. A razão está do lado da Madeira, os próprios socialistas aqui na Madeira devem ter dito: você vem aqui e só vai levar porrada, ninguém o vai defender, até porque nós também não podemos defender contra uma declaração dessa natureza, e portanto o melhor é não pôr aqui os pés. E acho que o ministro, enquanto for, julgo que não vai aparecer por aqui, não vai ter coragem para cá vir, porque a verdade é esta: ele é ministro de uma empresa que tem 50% do Estado, e da parte dele há um descontrole total, há um desconhecimento, até porque aceitou, quando ficou com os 50%, não ter qualquer intervenção decisiva na gestão da empresa. Portanto, o Estado tem 50% em alguma coisa que nunca vai saber bem o que é que dá e o que é que vai dar. Entretanto, estavam a tentar vender a TAP, mas parece que esta situação catastrófica global deve ter dado cabo do negócio, e por isso isto vai de mal a pior. António Trindade, sobre esta questão, o ministro disse: não tenha dúvidas que se o Estado não estivesse na TAP, a preocupação com o custo dos bilhetes da Madeira não estava no Parlamento e nós comíamos e calávamos. Mas o Estado tem alguma interferência nos bilhetes? Vamos lá ver. A privatização da TAP foi feita já há vários anos, no decurso do exercício do poder. Temos que resumir a história. Temos que resumir. Foi este governo que admitiu ficar com os 50% da TAP, mas há algo que foi criado desde logo. É que a gestão, há aqui a separação de uma coisa é a propriedade e outra coisa é a gestão. A TAP tem efetivamente uma representatividade na propriedade e, como tal, no Conselho de Administração, em membros não executivos, para gerir a parte investimento. A gestão da TAP é feita e foi desde logo assegurada e foi desde logo contratada pelo setor privado, pelos privados. E isso
E isso justifica, inclusivamente, as declarações, com as quais eu também não me identifico totalmente, prestadas pelo Ministro da República, pelo Pedro Nuno Santos. Evidente que há um fator aqui que é muito importante. Epá, o Ministro, um Governo da República, responde perante uma Assembleia da República. E na Assembleia da República estão efetivamente presentes os deputados de todo o país, nomeadamente das regiões. Certo, António, mas desculpe, mas o Ministro disse que vinha. Não, repare, não quero fazer. Eu quero fazer só. Depois de dizer que vinha, eu só quero fazer. Não sei. Até porque não estava cá em Portugal na altura, por isso não. Mas repare, se ele disse que vinha, se comprometeu a vir e não veio, fez mal. Fez mal em termos pessoais. Mas o que estamos aqui a analisar, e é muito importante, então neste momento é tão importante que encontremos ambientes de concertação, porque aquilo que foi efetivamente criado neste novo subsídio de mobilidade é, quanto a mim, um erro crasso, e os madeirenses vão efetivamente pagar por isso, vão pagar por esta defesa de um subsídio de mobilidade que desresponsabiliza o cidadão, que vai levar companhias a abandonar os percursos de Lisboa e do Porto para o Funchal, e depois vamos nós a ficar a ver esta dependência que o Estado efetivamente entra, e o Estado já o entra. O Estado, no momento presente, já está a pagar à Madeira 45 milhões, e aquilo que eu referi ainda há pouco antes do programa a começar. Os 45 milhões não são distribuídos pelos 250 mil madeirenses. Se nós formos analisar o número de madeirenses ou de residentes na Madeira, e os jogadores e o desporto, que tudo vão buscar este subsídio, ver-se-á que são muitos menos. Então eu terei de perguntar aos residentes da Madeira. Não é suficiente. Não, vou perguntar é aos residentes da Madeira que não utilizaram e que não viram qualquer benefício, se efetivamente também não chegará o momento também de reivindicar. Quer ver esses likes, não é? Quer ver esses likes. Não pode estar em causa, nesta fase do campeonato, não pode estar em causa a liberdade de nós circularmos a qualquer quando entendermos. A qualquer altura isso podem é uma obrigação constitucional e tem de ser central e com a eficiência operacional. Mas o que está em questão não é efetivamente ser a liberdade de circulação, muito bem, uma responsabilidade do Estado, muito bem. O que não pode estar é criar uma situação onde eu não vou ter companhias. Isto é o Estado é que tem a competência. Não é verdade. Não está em causa. Mas o Governo nós não estamos em exercício de serviços públicos. No momento presente não há serviço público de transporte. Mas o subsídio do Estado. Só temos mais um minuto. Ricardo Vieira, sobre isto, o Ministro disse que vinha e não veio. É uma vergonha. Mas eu acho que o António colocou aí uma questão que é importante, que é a seguinte. Eu acho que as ligações para a Madeira e também para os Açores, embora sejam importantes que sejam liberais, ou seja, sejam de acesso livre a qualquer companhia, que infelizmente neste momento não pode, por causa das questões dos slots e essas coisas todas que todos nós sabemos, há uma parte de serviço público que tem de ser assegurada. Essa parte de serviço público tem sido neste momento assegurada através dos subsídios aos passageiros. É preciso rever esse regime, isso não tenho dúvidas. E não é o. Não passa pela cabeça de ninguém que seja o governo a fixar as tarifas para as empresas que estão em mercado livre. Nem pode ser, não é? Agora, o que nós temos que aqui adequar é uma forma de estimular que o passageiro também procure os preços mais baratos das suas viagens, que não haja. Estamos a fechar. Ficará para outra oportunidade. Muito obrigado por estarem disponíveis neste dia em que a Madeira decidiu fechar o aeroporto para voos de países com casos positivos de coronavírus. Muito obrigado, bom fim de semana, muita saúde. Bom fim de semana. Obrigado. Boa noite. Um abraço. Debate da semana.
Adira à fatura eletrónica. Poupe energia para o que realmente importa. Um ambiente mais sustentável.